Tu fosse pegar o que na geladeira, Isis? Um brócolis. Eu queria um Danone, mas a minha mamãe não deixou, ela não tá me filmando. É só o papai que me filma. Eu não filmo não, é o papai, é. Sim. E o que é isso que tu tá comendo? É aquele. Então coma, não fique brincando com comida não. Não tô brincando. Não é hora de dar nome não. Mamãe, vai pegar aquela. Não, o que é que você vai comer? Brócolis? Como brócolis, depois a mamãe deixa você pegar o Danone, vá. Não, Danone. Muito bom. Muito bom, é. Esse, meu Deus, que carinho. Gostoso. Beijinho na tua boca. Ah. Beijinho na tua boca. Come brócolis, come brócolis, come brócolis. Não vai saltar a geladeira mais não, viu? Não. Aí não.